Dá pra ouvir sim, vai lá, lá, liga aí. Ih, rapaz. Isso é kit cilindro. Ó. Kit cilindro. Kit cilindro. Ó, quando o barulho tá fininho assim, é kit cilindro. As rodinhas pode estar ruim também, tá? Fala assim. Agora, se tivesse um barulho aqui, ó. Toque, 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 toque. Seria biela. Mas isso é kit cilindro só. Tranquilo. Bem, mais barato, kit cilindro. É. Talvez as rodinhas aqui a gente vai ver, tá bom? Tá aí. Não se preocupa não que essa moto vai ficar zero, tá bom? Não é barulho de biela não. Bom. Deixa ela dando uma vez, né? Agora E vem cá, quando você arreia o óleo, quantos ml tem? em 600 e 700 no máximo. 600 ml? 600. Então pode ficar tranquilo, kit cilindro mesmo. Ah, então beleza. Agora, se tivesse arreando o óleo, tivesse saindo aí 1 litro certinho, 950 ml, Não. aí era perigoso. Tá baixando bastante o óleo. Então, se tá baixando, kit cilindro, mais nada. Tá bom? E detalhe, essa moto aqui é nova, tá? Essa moto aqui, ela só tem... Vê quantos km tem aí. Total aí, vai lá. Vamos aí. Vamos aí que tá meio escuro aqui. Tá dando pra enxergar direito não, hein? 77 mil. 77 mil. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Ah, pandinha. Porra, 77 mil só, cara. Caramba. É, tá aí, pessoal. Mas também o rapaz roda muito. O rapaz roda aí... Em 2020. 2020, né? É. Então, o rapaz anda uma faixa aí de 300 km por dia. Entendeu? Então, isso aí... Tem muitas pessoas que pensam, né? Que às vezes a 150, antiga, é melhor do que a 160. Mas tem um detalhe. Antigamente... Quando tinha as 150 aí, muitas rodando, não existia iFood, 99, né? Zé Delivery, não existia naquela época. Então as pessoas não rodavam. Então as motos, antigamente as 150 durava mais tempo porque não rodava. Hoje em dia a 160, né? Dá esses probleminha porque o cara roda mesmo, o cara bota pra trabalhar, entendeu? Tá aí. Mas aí vai trocar o kit cilindro aí, tá tudo ok. A gente vai desmontar e vai levar pra retífica. Esse aqui tava trocando a cada 2 mil, certo? Cada 2.000 km. Aí deu ruim. Então o que é que acontece? Aí ele falou que quando arreava o óleo só tinha 500 ml. Então acontece o quê? Que ele estava trocando a cada 2.000 km, então quando fazia 1.000 km, só tinha 500 ml. Se ele tivesse arreado o óleo, mas não, rodou mais 1.000 para completar 2. E aí rodou mais 1.000 km com apenas 500 ml no motor, certo? E tá uma cascavel aqui incrível, liga pra gente aí. A moto às vezes até demora a pegar um pouco. Ó, vai lá, acelera aí. Aí, cascavel pura. Ó, aí ó, pode ligar. A gente tá desmontando ela agora. Já tiramos o banco aqui, as asinhas, para poder facilitar. Só girar o tanque aí, ó. Tá aí, ó. Tô curioso, vamos fazer o seguinte. Vamos arrear o óleo dela. Ó, você quer os tambor de óleo dela, ó. A gente bota aí, ó. Isso aí, ó. O pessoal passa aí, compra óleo aí. Usado. Tá aí. Segura aqui também. Tô curioso. Rapaz, disse que tem uns 10 jeitos que trocou o óleo. Ó, pra trocar o óleo é simples. Bota aqui na direção. Ó, vocês vêm aqui. Vou trocar o óleo. Chavinha 12. Ó, e levanta pra cima. Ó como é que é fácil, hein? Tá vendo aí? Simples e fácil. Ó. Bora ver se tem óleo. Tô curioso, hein? Aí, pode ver que tá vazio. Ah, vai. Opa, tem óleo, tem óleo. Ih, rapaz. Tá fraquinho. Tá fraquinho, hein? Eu acho que tem. Rapaz, eu acho que não tem 500 ml aí não, tá? Tem não. Ó. Meu Deus. Ih, já tá acabando já aí, ó. 100 ml. Como é que o motor sustenta? Tem como? Não dá, tá vendo aí, ó? 100 ml. Aí, ó. Então faz o seguinte, deixa o óleo arranhando aí pra gente desmontar esse motor agora, tá bom? Ainda não. Aí, 100 ml apenas. Entendeu? E aí, meu filho, qual óleo que você vai querer colocar? Mobil. Mobil? Qual medida? Passei pra ele. Opa, que beleza! Isso aí, ó. O puro. Isso aí, ó. Ó, esse óleo aqui também é bom, tá, pessoal? Acima de 300 cilindradas aí, phase, né, 250, varetinha. Essas fanzinhas 150 aí de 2008 para baixo, muito bom esse óleo. Isso aí não quer dizer que ele não é ruim, é bom esse óleo, é bom. Esse aqui são para as motos mais novas, entendeu? São as 160, entendeu? As Facto 150, phase 150, tá aí. Esse aqui tá aberto já, né? Bota o óleo lá pra mim.
Bem, é o seguinte, vamos desmontar agora. Chegou quem? Da escola. Aí, você usa isso aqui, ó. Tá vendo aí? Uhum. É uma chavinha 6, com adaptação aqui, soldado. Tá vendo aí, ó? Ó. Que aí não precisa tirar o motor, entendeu? Você vai, roda aqui, ó, e tira. Tem um vídeo meu no canal aí explicando como tirar, né, esses prisioneiros aí, entendeu? Só tem um parafuso ali que ele é um pouco difícil de tirar, que é esse aqui, ó. Esse aqui, você precisa dar um grau nele, ó. Você pode usar essa chavinha aqui também, 6, ó. Também dá pra tirar. Uhum. Aqui, ó. Só demora mais um pouquinho. Só demora mais um pouco, tá vendo aí, ó? Essa aqui já é melhor, mais rápido, tá vendo aí? Ó. Muito mais veloz, tá vendo aí? Ó. Já tá frouxo já. Aqui a gente vai tirar a bobina pra poder passar ele, aqui, ó. É, né? Aqui? É. Mas é melhor do que tirar o motor, né? Você viu que é rápido. Menos trabalho. Menos trabalho. Entendeu? Ó, pode ver, tá frouxo já. A bobina tá aqui, frouxa ó. já. Ó. Tá vendo aí? Cadê a 10 aqui, Eli? Olha lá. Pega a 10 aí lá. Aí. Aqui, ó. Não, tá. Você vem aqui, ó. Tira a bobina, ele já passa. Melhor do que tirar o motor. Uhum. Ainda bem que tem um plástico lá, né? É, botou o plástico ali. É. Ó, tem que botar um plástico do outro lado. Cadê? Rapaz, tu acredita que ele não é ferro, não? Não é ferro, não. Deixa eu pegar lá. Ó, mostra aí o plástico aí que eu botei. Ó, tem que botar O um plástico. plástico. Tá vendo aí? Aí aqui, ó. Ele não é ferro, isso aqui é um imã. Ó, ele aqui, ó. Aqui, ó. Aí, só pescar ele aí. Deixa eu pegar. Tá vendo aí? Ó. Ó, isso aí. Isso que é bom sempre ter um plástico. Agora, vem aqui agora. Ó. Aqui, ó. Tá vendo aí? Pronto, só tirar a bobina que ele sai. Ó. Tá vendo esse aqui que eu te falei? Uhum. Esse aqui, então, você precisa dar um grau, tá? Você vem aqui, separa. Ó, o cilindro aqui, ó. Bota aqui, filma aqui, separa. Separa o cilindro aqui, abre ele Separa. um pouco. Aí você vai dar um grau pra cá, certo? Ó, Dá um grau, já entendi. ó, tá vendo como é que é fácil? Tu dá um grau. Já tira isso aqui pra não quebrar. Ó, lá vai, ó o bichinho, ó o bichinho. Tem que dar a volta. Cadê isso aqui, ó? Pega ali, ó. Ó. Isso aqui tá fumando muito, tem que trocar os dois retentores, certo? Uhum. Vamos embora ver o que houve aqui, ó. Um barulho aqui terrível. Lá vai. E o bichinho tá agarrado, hein? Ó, agarrado. Tudo Vixe, arranhado. Maria, tudo arranhado. Tá aí, ó. Aí. Tá dando pra ver aí? Tá, pô, vai tá tudo comigo. Tudo arranhado. Duas ladas, né? É. E a biela? A situação tá brava. A gente vai ver a biela agora. Bem, agora a gente vai ver como é que tá o pistãozinho. Aí. Tá aí, ó. Rapaz, ó, tudo comido, tá vendo aqui? Uhum. Raspador mesmo não tem mais nada, certo? Vamos ver a biela agora, hein? Rapaz, a biela tá zero demais, tá? Tá boa? Tudo ok, ó. Graças a Deus. Tá aí, ó. Aí, ó. Zero demais, ó. Aí, Tá vendo aí? se olha ela e bate Perfeito. Biela tá Sempre ok. pra baixo. Só o kit cilindro mesmo que tá ruim, tá? Pera aí. Bota aqui no claro. Deixa aqui. Aí, tudo arranhado. Tá vendo aí? Olha lá, olha lá. Uhum. Esse barulho aí que faz. Pega o pistão aí pra gente fazer um teste aí. Pega aí. Mostrar pro pessoal aqui. Bem, o cara tá trocando aqui a bucha da balança sozinho. Acredite quem quiser, né, ó? Do rapaz ali, ó. Sozinho. É incrível. Passou a graxa aí pro rapaz aí, ó. Tudo lubrificado, né, Caio? Aí, sozinho. É incrível, hein? O rapaz aqui tá começando na mecânica, não. Dá uma dica pra ele. Segura aí, Caio. Ó. Você vem aqui com a 8. Isso aqui é a coisa mais fácil do mundo, meu filho. Ó. Vai trocar o retentor de válvula, certo? Mas aqui a gente vai ter que trocar as válvulas também, porque, infelizmente, tá muito comido. Então eu não quero correr esse risco, certo? Então você vem aqui, ó. Olha como é que é fácil. Bem fácil. Tá vendo? Vai na medida certinha. Aí.
Entendeu? Vendo outro aqui. Simples e fácil. Simples, Aí. fácil e rápida. Isso aí, ó. A rodinha tá ruim não, tá? Aqui, ó, tudo ok. E a outra? Zero bala. Tá boa? Tu vê se ela tá comida lá de fora, né? É. Ih, rapaz. Ela Calma tá aí. Ela tá com folga, hein? Tá com folga. Isso aqui tá ruim. Tá. Vai ter que trocar isso aqui. Sabe o que foi isso aqui? Essa moto aqui, anteriormente, o rapaz andou com a válvula enforcada. Demais. Aí forçou, ficou assim, ó. Forçando. Certo? Deixa eu ver a outra. A outra não tá, ó. Tá vendo? Cadê? Mostra. Não tem. Não tem folga. Tá vendo aí, Caio? Ó, não tem folga. E essa aqui tem, ó. Ó. Essa aí tá diferente. Ó. Pera aí, Caio. Deixa eu ver se eu tenho um aqui. Tá. Arrumei aqui, ó. Esse aqui é o dele. Bem, calma aí. O dele eu acho que eu misturei aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui tá com óleo, é o dele, ó. Aí, ó. Tá vendo aí, Caio? Tô vendo. Ó. Arrumei aqui, ó, um 0. Cadê a folga? Esse aí tá Não novo. existe. Tá novo. Entendeu? O da 150 não tem rolete, tá vendo aqui, ó? É. Ó, não tem. Por isso que ela não tem folga nenhuma. Ó, isso acontece com a 150 também, rolete? Claro, aí. Irrita. Mas esse aí foi o que andou sem óleo, aquele lá. É, esse aqui andou sem óleo, entendeu? Esse aqui eu acho que foi da Capitão América. Foi, da Capitão América, foi. Não foi que a gente fez Foi, o motor? ele mesmo. Eu acho que eu vou até mandar o vídeo dela também, só pra mostrar ela no final aí. Que eu cheguei a gravar o vídeo, mas não tive tempo de mandar. Entendeu? Então tá aí. Então, esse aqui descarta. Ó, já vai entrar pra coleção. Então agora vai ficar esse aqui e esse aqui. E você pode observar que não tem lado não, tá? Não tem lado. Então separa aqui. Ó, a gente vai ter que trocar, sabe o quê? O redentor. Retentor de válvula. Só que essa válvula aqui, ó, também tá comida. Olha lá, bota pertinho. Tá trincada. Eita. Ó, Até que ela tá ressecada, né? ó, trincada. A gente vai trocar as duas, certo? Não vamos se arriscar. A gente tem que deixar esse motor aqui 0. A gente vai dar uma limpeza aqui geral, certo? Fazer o assentamento, fazer a retífica dela, para poder ficar 0 mesmo. Agora a gente vai tirar as válvulas, certo? Para tirar as válvulas É mole. é mole. Você pode usar isso aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui? Ó. Você vem aqui, ó. Ó. Tá, Detalhe, costuma voar a válvula, tá? 50 metros de altura. já saiu. Já saiu. Viu como é que é fácil? Aí. Toda trincada. Aí. Fininha. Viu como é que é fácil? Fácil, rápido. Muito fácil. Aí. Aqui, Caio. Retentor esse aqui, ó. Ó. Vou tirar aqui pra você ver. O rapaz aqui, ele quer vir. O rapaz aqui tá assistindo aí ao vivo aí, ó. Aí. Aí, Caio. Tá vendo aqui? Pega lá, ó. Aí vai ter que tirar esse redentor. É, a gente vai tirar e colocar. É só tirar e colocar. É, agora a gente vai correr atrás das válvulas aí pra retificar, certo? Mas tá tudo ok. Já conseguimos uma pecinha aqui pro motor ficar 0, certo? Então tá aí, pode dar um pause aí. Seguinte, a gente vai arrumar, ó, birro de pneu. Birro de pneu? É, Pra que isso aí? aqui pra retificar a válvula. Ah, Birro de pneu. Birro de pneu. Aí. Então vai, passa a pastinha, certo? Vai. Na válvula, ó. Não precisa ser muito não, pouca coisa, certo? Isso aqui é rápido e ligeiro, hein? Olha lá. Aí. Você vem aqui, coloca aqui. Olha como é que é simples, hein? Ó, você pode observar. Ó como é que ela tá, cheia de... Tá vendo aí? você tem nas costas. Aí. Aí você vem aqui, certo? Show de bola. Bora ver agora como é que ficou. Rapaz, a bichinha chega a estar quente. Ó. Olha o barulhinho, da Ó o barulhinho, ó. Tá vendo aí? Rapaz, ficou um luxo. O 0. A gente vem aqui agora e dá uma lavada com gasolina, certo? Certo. Bota aqui, cara. Pera aí. Ó, vem aqui. Gasolina. Gasolina. Isso é rápido e ligeiro, hein? Olha lá. Tira o bichinho aqui. Certo? Olha uma gasolina aqui. Boa.
tá bem lavado mesmo. Depois a gente vai dar mais uma geral nesse cabeçote aí, certo? Dá uma lixadinha. Olha como é que ficou novo. Tudo crocante. Aqui a gente vai passar uma lixa 400, certo? D'água. Aí, ó. Rápido e ligeiro, hein? E aí, você quer ver eu botar essa válvula? Ó. Simples e fácil, hein? Lá vai. Já está com retentor novo, certo? Uhum. Pode olhar lá. Olha lá, retentor novo. Tá vendo aí? Yeah. Zero demais. Aí você vem com uma rolimã aqui. É só um espaço mais um pouquinho. Ó. Coloca a rolimã aqui. Aí bota a rolimã aqui. Ó. Vem aqui, ó. Tem sim. Ó. Tem sim, a gente vai emprestar pra você, tá bom? Cadê o chapeuzinho do bichinho? Aqui, ó. Parte mais fina pra baixo, certo? Aí. Vem com as duas travinhas. Rápido e ligeiro, hein? Sentindo falta de uma travinha aí. Olha aqui, ó. Tá aprendendo, Caio? Tô aprendendo. A parte grossa é pra cima, né? É, a parte mais fina é pra baixo, certo? Aqui. Agora vem um segredo na hora de colocar. Qual é o segredo? Você tem aquele aparelho que... Tem não, né? Não. Então, vou te ensinar uma dica aqui boa, tá? Segura aqui. Isso aqui, ó, é uma tampinha de óleo, tá? Uma tampa de óleo? É, de Tô óleo. cortando tesoura, né? É aqui, ó, de óleo, tampinha. Então você vem aqui, coloca aqui, ó. Não esquece de colocar a rolimã embaixo, certo? Aqui, ó. Nunca tinha visto isso, não. Aí, coloca ele aqui em cima, chega mais perto. Aí você vem com uma... pode ser uma 13, uma 14, entendeu? Uma 14, bora ver se vai, aqui, ó. Ó, aqui, Com uma 14, será que vai? ó. Porque tem duas molas, então é um pouco mais difícil, certo? Lá vai. Isso aí. Bora ver agora? Eita! Ficou um luxo! Perfeito. Tá vendo aí? Vontade. Dá uma batidinha agora. Aí. Isso aqui é essa tampinha aqui, ó. Pera aí, cara. Qualquer tampinha de óleo serve. Aqui, ó. Aham. Aí tu cortou no modelo certinho. Isso aí. Olha lá, olha lá. Tá vendo aí? Perfeito. Entendeu? Pra dar confirmação mesmo, total, você vem aqui com o martelinho, devagar, tá? Pra não sair. É. Isso aqui não é válvula de trator, não. Ó. Tudo ok. Aí, ó, Tudo ok. zero. Agora vamos fazer o teste da gasolina agora? Bora. Agora que vem a hora da verdade, tá? Caraca. É. Agora eu tô até... Agora é que vem a hora da verdade. Aqui, ó. Será que vai vazar? Ó. Agora que eu quero ver. Olha lá. E agora, será que vai vazar? Não sei. Vem aqui, ó. Eita, vazou não, hein? Show de bola. Tá vendo aí, Caio? Com luxo. Aí. Mais um pouquinho. É, vazando nada. Perfeito, tá vendo? Perfeita. Ó. Zero. Meu filho, agora o motor vai ficar zero, a gente vai montar, certo? Vai. Você tá começando na mecânica, Caio tá pra escola, então o primeiro lugar que você deve fazer, ter certeza, olha lá, tá vendo lá? Uhum. O de missão, o maior, o lado maior, fica pro tensor aqui, certo? Então você vem até aqui, rente, entendeu? Você vem com pino, não tenta jogar isso aqui, o pistão na biela, e vir com ele assim não, ó. Porque houve muitos casos aí de estragar o raspador. Aqui a gente vai botar, eu vou te explicar, você quer aprender isso aqui, não é? Isso. Como é que amassa, né? Você sabe que tem alguns pistão aí que já vem já amassados. Então você vem aqui na pontinha. Isso aqui é muito bom para quem está começando a mecânica, certo? Ó, dá uma pressão nele. Isso aqui é infalível, nunca escapuliu nenhum, tá? Você vem aqui, coloca ele. Ó. Aí você vai, ó. Travou. Você pega aqui e roda. Ó, por que você tem que rodar? Pra você ter certeza que tá no lugar, ó. Tô puxando. Tá puxando, não tá saindo, tá travado. Ó, aqui, ó. Então não corre risco nenhum aqui, ó. Tá vendo? Ó, aí, ó. Deixa essa aberturazinha aqui, do jeito que tá aqui, certo? Ajuda na entrada do óleo, certo? Aqui, ó. Então vem aqui agora. Aí você vai, joga pra cá. Ó. De volta, joga de volta, certo? Simples e fácil.
olha pra cá. A gente vai colocar assim, dessa maneira. Uhum. Assim, do jeito que tá aqui. Assim, ó. Só vou chegar lá e pum. Entendi. Porque aqui já tem. Por que eu boto desse lado? Porque aqui leva, né, o guia, né, o tensor, a corrente de comando, fica mais fácil. Aí você vem aqui, já deixa o outro preparado, Amassado. certo? Isso. Aí você vem aqui, ó, simplesmente amassa só a pontinha. Só a pontinha, ó. Simples e fácil. Pronto. Por quê? Porque aí chega lá, você tem isso aqui, ó. Facilidade para colocar, certo? Você disse que a junta lá tá ruim de tirar, não é? É, tá ruim, Tá ruim um pedacinho lá para tirar a junta? Tá ressecado, não. Tá ressecado? Então faz o seguinte, vamos lá. Bora lá. Vamos tirar essa junta lá. A gasolina tá lá já, né? A lixa também. Tá tudo lá. Então, chega aí, deixa eu mostrar. Bem, esse alicate aqui eu vou precisar dele. Olha só como é que é fácil. Ó. Isso aí, passa pro lado de cá. Ó, tá aqui, ó. Filma aqui. Tá tudo aqui já, preparado. Tá bom? Ó, você disse que essa aqui tá ruim de raspar, essa aqui, né? É. Ó, vou te dar uma dica. Quando a junta estiver ruim de raspar, você bota uma sacola aqui dentro, fez o certo. Ó, você faz assim, ó, que aí você quebra ela. Olha lá como é que é isso, cara. Ó, olha lá, tá vendo? Porra, isso aí eu nunca vi, não. Nunca viu, não? Então, Não. isso a gente usa muito, ainda mais principalmente quando vai trocar o disco de embreagem, nas tampas. Então a gente usa isso, esse recurso, entendeu? Agora tem um detalhe, hein? Antes de você montar, você tem que limpar o canal aqui, certo? Isso. É, evitar de não cair nada, entendeu? Tá aí, ó, limpar o canal. Isso é muito importante. Entendeu? Tá aí, ó. Agora eu vou te dar uma dica muito importante, tá? Ó, poucas pessoas não conseguem, né, perceber esse detalhe. Você tá vendo aqui? Onde sobe o óleo? Uhum. Pode ter algum resíduo aqui dentro. Então a gente vai ter que funcionar essa moto, certo? Funcionar para poder o óleo já subir já, tá? A gente ter certeza. A gente vai tirar aqui. Ó, tá vendo aqui? A gente vai fazer isso. Ó. Não pode ficar nenhum resíduo aí não, tá? Pode dar um pause aí, explicar. É o seguinte, pode ter resíduo aqui dentro. Aqui é onde sobe o óleo. É? É. Ó. Então é o seguinte. É bom conferir, né? É bom você fazer subir o óleo para poder não ficar entre o cilindro aqui, certo? E essa base. Então o que você faz? Ó, isso é uma coisa que eu sempre faço. Você pega aqui, tem que ser um martelo redondo. Não pode ser de madeira que pode travar, certo? Então a gente vai ligar a moto e você vai ver subir no óleo aqui, certo? Lá vai. Que isso, cara. Vou ligar a moto. Vai. O bichinho Tá tá vendo com aí? a pressão do caralho. Então aqui a gente já sabe que a moto tá subindo o óleo, tá tudo ok, Ok. certo? Isso aí. Agora a gente vai dar uma limpeza aqui, né? Passar uma lixa 400 e botar junta, tá bom? Tá. Pode dar um pause aí agora. Ó, seguinte, agora você vai pegar aqui. Você sabe que tem muitas pessoas que pegam o pistão e colocam aqui na biela. Pra depois botar no cilindro. Aí vem com o cilindro. O que acontece? O raspador aqui, ó, estraga. Já É? vi estragar muitos. Inclusive um colega meu mecânico pegou essa dica aqui, muito boa. Ela nunca falha, entendeu? É mais rápido, mais ligeiro, principalmente para as pessoas que estão começando a mecânica, certo? Então você vem aqui, ó, não tem mistério. Quando você for colocar aqui, você olha por dentro que você já vai sentir, entendeu? Você sente quando já tá lá no lugar já, entendeu? Aí é só passar ele. É, Entendi. simples e fácil. Ó, vai chegar, acho que chegou já. Ó, lá foi. Tá vendo aí? Entendi. Tá vendo aí? Aí você pega ele. Ó. Ó, você pode até escorar ali se quiser, tá? Bota a mão aqui pra mim aqui. É assim. Ó, isso aí. Só pra ir mais um pouquinho, certo? É, vai botar a trava, né? É, botar a trava. Só mais um pouquinho. Aí você vem com um pano aqui. Esse pano ele é importante porque sabe como é que é, né, cara? A gente Prevenir, pra se ninguém é prevenir. perfeito, certo? Então ele pode escapulir a trava. Ó, dá uma pressão nela assim sempre. Abre Pra ela um chegar lá e pouquinho. pra abrir com vontade. Ó, a trava já tá no lugar já, tá vendo aí? Aí faz aquele startzinho, né? Puxa. Ó. Aí você vem aqui, ó, puxa. Tá vendo aqui? Aham. Entendeu? Você pode ver que essa entradazinha aqui ficou livre. Ajuda na lubrificação, entendeu? Entendi. O Ó. bom que ficou amassado aí É. já deixa na abertura Aqui, da... ó. Pode puxar à vontade que não sai não, tá?
Graças a Deus, nunca nenhuma trava minha saiu, entendeu? Aí você vem aqui lentamente, devagarinho, e faz assim, ó, lentamente, entendeu? Entendi. Ó, agora eu vou dar a volta por lá, Vai lá, certo? Segura aqui, bota a mão aqui. Isso aí. Isso aí. Olha como é que desce, igual manteiga. Ó, Você vem com a corrente aqui, joga pra cima, certo? corrente de comando, já passa ela, passa o tensor. Isso aí. Ó. Ó, igual a manteiga mesmo. Isso aí. Aí você já vem aqui, coloca aqui pra não escapulir a corrente, É, certo? né? Já prepara ela. Prontinho, me dá aquela 10 ali. Aí, Dá uma batidinha quando tiver no final, né? é isso aí. Só pra encaixar aqui, ó. Esse cilindro aqui é da Honda, original. Retificado. Essas batidinhas pra encaixar no É. No guia. guia, no Isso guia. aí. Só não pode bater aqui. É, nunca bata aqui no... É. onde pega junto. Isso aí. Ó. Ah, Tem só colocado antes da junta, tá? Não esquece desse detalhe, tá bom? Aí. Mas tá aí. Agora a gente vai jogar o cabeçote, entendeu? E montar, tá tudo ok. Entendi. Entendeu? Tá com a trava, bonitinho. Agora não corre risco nenhum, certo? Agora tá tudo ok. Daqui pra frente é tudo fácil agora. é, a tá bom? parte mais difícil foi aqui, né? É, essa aqui é a parte mais difícil. Isso. O resto é fácil. Ó, vou dar uma dica muito importante, certo? Esse guia aqui é de uma 150, é de uma outra 160. Quando ele agarrar aqui, se caso você estiver colocando aqui, ele parar no meio, é porque esse guia aqui, não se preocupa, às vezes amassa a pontinha aqui e ele agarra. Então basta vocês fazerem assim, ó. Acabou. Você viu? Acabou, eu vi lá Aconteceu. do outro lado. Então, pode acontecer isso, tá? Aqui a gente tem que desvendar aqui os abacaxi que acontecem, certo? Então você vem aqui, ó, e de volta, primeiro, você vai aperta os 4, ó, como é que é simples, tá vendo? Ó, Essa é uma chave que ele criou, isso aí, porque senão tem entendeu? que arrancar o motor Pode todo. usar também uma 6, assim, normal, certo? Vai. É o seguinte, ó, sentiu que apertou aqui, para, tá? Isso aqui não é parafuso de trator não, tá? Dá aperto Ó. de maluco não. Ó, apertou, acabou. Aí você vem aqui com a arruela agora. Arruelinha, tem que estar Arruelinha, lavada, ó. bonitinha. Vem com a Não 14. pode faltar a arruela, né, Renato? Ó. Agora vem com a 14. Aqui, ó. Simples e fácil. Nos 4. Aí no final aqui aperta os 210 lá, tá? Os 210. No final de tudo. Primeiro vocês só apontam, entendeu? Aí, simples e fácil. Tá vendo aí? Arruela. E agora, vai ter coragem de fazer o motorzinho do rapaz lá? Seu vizinho lá quer que você faça o motor, não é? É, Aí você ficou com medo, você quer pegar uma segurança, não é? isso aí. Então, isso aí é simples, cara. Pode ter medo não. Você tem que chegar e meter a cara, entendeu? Eu fiz o motor da moto do meu irmão, meu filho. Um XL250 escondido dele, tá? Era novinho. Ele foi trabalhar. Aí o que acontece? Ele foi trabalhar. Fiz o motor da moto dele escondido, meu filho. Debaixo de um pé de jabuticaba. Bem, vou deixar pra você apertar os 4. Tá. Coloquei, ó, um jornal no chão, assim. Era uma Aham. XL 250. Eu nunca tinha visto motor na minha vida. Eu fui desmontando o motor e fui botando as peças em sequência, assim, ó. Tudo em sequência. Quando eu abri, eu olhei assim e falei, meu Deus, tem uma corrente de... Não sabia nem que o nome era corrente de comando, não sabia nada. Entendeu? Só vi uma corrente, vi um esticador aqui, tinha um guia aqui, inclusive estava até quebrado, o rapaz até soldou pra mim, nem sabia, porque a vela dele aqui, ó, não tem a vela? Quando ele andava com a XL250, tava espanada, ela pulava. Que isso? Aí levei na retífica, o rapaz me indicou, nem sabia onde é que era, rapaz que conserta carro. Aí eu fui, eles encastraram na hora, trouxe, e aí eu fui botando as peças em sequência assim, ó. Aham. Meu filho, 2 quicadas a moto pegou. Quando meu irmão chegou em casa, falou assim, não, pode falar, eu sei que o mecânico teve aí e fez o motor da minha moto. Eu falei, não, rapaz, Não isso acreditou aqui que foi você que... é eu que abri e fiz o motor, cara, pode acreditar, entendeu? Inclusive, detalhe, eu não sabia ponto não, tá? Não sabia ponto não. Do mesmo jeito que eu desmontei, eu montei. Você tem que ter coragem. Da mesma maneira que você desmonta, você monta, certo? É assim, entendeu? Aí o que aconteceu? Foi assim que eu comecei a virar mecânico. Aí a notícia foi se espalhando, se espalhando, se espalhando. Chegavam amigos meus, né, na minha casa, que às vezes já jogou bola. Aí falava assim, rapaz, eu não sabia que tu era mecânico. Eu falava assim, né, nem eu, entendeu?
Aí fui começando a juntar moto, porque naquela época não tinha moto, não, morava na zona rural, entendeu? Lá só tinha só mato, bicho, não tinha mais nada, não existia mecânico, então tive que meter as caras. Mas tá aí, não precisa ter medo não, tá? Da mesma maneira que você desmonta, você monta. Existem pessoas que nunca abriu um motor na vida, mas abre e fecha. Porque eles filmam, eles ficam filmando assim, ó. Então da mesma maneira que você desmonta, você monta. Então você não pode ter medo, tá bom? Pô, cara, é o seguinte, ó, aqui tem que ter um T, certo? Tá dando pra enxergar aí? Não. Tá escuro, né? Tá escuro. Então, aqui é um T. Bota aqui agora. Olha lá, os tracinhos assim, ó. Tracinho é bolinha pra cima. Tá vendo aí? Então já sabe, aqui é um T, certo? E aqui é assim, tá bom? Não tem como errar. Coloca a chave 19 aqui. Detalhe, só pode apertar esses dois parafusos aqui. Só pode apertar esses dois parafusos aqui quando tiver aqui já o tensor, tiver acionado. Aí você pode apertar, tá bom? Quando a corrente estiver esticada já. Aí você pode apertar os dois, tá bom? Simples e fácil. Vamos montar a moto agora aí. Será que vai pegar? Vai. E aí, tá aprendendo? Tá aprendendo. Firme e forte. Sim. E aí, meu filho, será que pega agora a moto? Pega, Tudo montadinho, bonitinho. Só jogar a tampa ali agora. E o ferro, vai deixar pra depois? Vamos dar uma ligada nela? É, porque eu acho que o motor vai cair não. Deixar o ferro pra depois aí, ó. Vai cair não. Vai lá, liga pra gente aí. Vê se tá subindo o óleo aí. Quero ver. Calma aí. Pode? Pera aí, deixa eu passar pra esse lado aí que é melhor. Vem. Vai lá. Vai. Opa, meu filho. Vamos Aí. chafariz agora. Ó. Bom demais, isso aí, ó. Subindo o óleo direitinho. Dá um luxo, hein. Pera aí. Opa. Rapaz, mas tá pingando óleo aqui pra tudo quanto é lado. Tá olhando a câmera. Calma aí. O chafariz lá, ligado, ó. Rapaz, pode ligar, senão vai acabar o óleo do rapaz aí. Bem, a gente vai completar 100 ml aí, porque, coitado, voa óleo pra tudo quanto é lado. Cadê o barulho? Sumiu tem tudo. barulho, não. Sem barulho nenhum, tá vendo aí? E aí, agora, vai ter coragem agora? Vou ter coragem. O Caio tá chegando da escola já, ele deve estar aí, já é meio dia e meia agora. Daqui a pouco ele tá aí, chega uma hora. É aqui que a moto tá pronta, tá? O rapaz vai assistir aí no Vamos dar YouTube. ligadinha? Vai lá, liga aí. Isso. Deixa armado, dá uma acelerada aí, vai lá. Isso. Deixa na lenta. Rapaz, a motinha ficou zero demais, tá? Tá aí, ó. É. Zero. Aqui eu troquei, ó, kit cilindro, 2 retentor de válvula, troquei um dos bracinhos, certo? Ficou zero aí, ó, perfeito. Ó, o barulhinho, olha. Sereninho, isso aí. Chegou Troquei uma válvula e um, né, os 2 retentores, uma válvula, pistão e anel. Tá aí. Chegou essa aí também. Essa aqui, o rapaz veio da revisão agora, não foi? Cobraram quanto você? 470. 470. Isso foi hoje ou foi ontem? Foi ontem. Ontem. 470. Fizeram o que na moto? Eles regularam o balancinho, óleo, corrente e fio de combustível. Só isso? 400 e pouco? Meu Deus do céu. Regular o balancinho, liga aí. Essa aqui é... Quantos quilômetros tem rodado ela? 12. 12 mil quilômetros rodados. Vai lá, Caio. É, ficou ruim não, tá bom. Tá ruim não. Você pode ver que a relação... Ó, engraçado, o rapaz fez a revisão, gastou 400 e pouco, fizeram nada. A gente que fez aqui pra ele, ó. Ó, trocamos a relação, demos uma geral pra ele, ó. Tá aí, ó. Aí. Aí. Mas agora não, ele disse que vai consertar só comigo aqui, né, ó. Pô, 400 e pouco é muito dinheiro, né? Tá aí, ó. Ah, tá bom. Liga essa aí de novo aí, vai lá, Caio. Ficou show. Rapaz aí que escuta o meu canal. Aí. Ah, tá igual a sua, tá ruim não. Aí, eu devo. Bora. E essa vez aqui, Renato? Ah, a Face também.